Vamos lá, dar início ao último jogo da rodada do Campeonato Metropolitano de Futsal Menores A2 2019. Liga Leste Futsal AM Esportes Securitário versus Sorocabana, categoria sub-12. Categoria de base Liga Leste Futsal vem contando com o apoio de Mania de Pastel e Cia, AM Esportes, Arsenal Vila Verde Futsal, MB Rocha Ar-Condicionados, Projetados, Digão Artes, Vonino Embalagens. Nova Trans Transportadora. O Clube do Sindicato dos Securitários de São Paulo. A base agradece o apoio de todos. Sampaio desejando bom jogo aos meninos aí, aos atletas. Volta de abril desejando boa sorte. Nilson Sampaio, mano, é força gurizada. Faz tempo que eu não escuto essa palavra gurizada, hein? O Thiago de novo comentando aí, acompanhou todas as lives aí, pelo jeito aí o Thiago. Thiago aí de Sorocaba. Gabriel aí, torcendo aí pelo sub-12 de Sorocaba. Ah,
Aí o início de jogo, categoria sub-12, placar 0-0, primeiro período. Marcelo Fogaça perguntou como é que tá o jogo acabou de começar, hein? Rolou apenas um minuto até agora. Bruna Sampaio aqui aflita, hein? Calma o coração aí, o jogo apenas começou.
Aí o primeiro gol do Liga Leste, 3-4. Placar Liga Leste de Sion Sports 1, Sorocaba 0. Primeiro período. Tá, relógio marcando 1 minuto e 47, número de falta, Liga Leste 1, Sorocaba nenhuma falta, placar, Liga Leste Sam Esportes 1, Sorocaba 0, primeiro período. Essa bola, Guilherme! Vai pros braços!
Aí, fim do primeiro período. Número de falta, Liga Leste 1, Sorocabana nenhuma. Placar, Liga Leste por Samu Esportes 1, Sorocaba 0. Vamos dar início aqui, ó. Segundo período. Com atletas, apenas atletas sub-11. Aí, relógio marcando 4 minutos. Número de falta, Liga Leste 2, Sorocaba 1. Placar, Liga Leste 2, Sorocaba 0. Segundo período, categoria sub-11. Sua mãe vai pagar McDonald's. Senta.
Aí, pedido de tênis, professor de Sorocaba. Relógio marcando ali 1 minuto e 35, o término do segundo período. Número de falta, Liga Leste Futsal 3, Sorocaba 1 falta. Placar, Liga Leste Futsal 2, Sorocaba 0, categoria sub-11 em quadra. As...
limpa. Aí, restando apenas 19 segundos no término do segundo período. Com o placar de Liga Leste 2, Sorocaba 0, categoria sub-11. Tá aí, fim do segundo período, em instante o terceiro e último. Com o placar de Liga Leste Futsal M Sport 2, Sorocabana 0, categoria sub-12, Campeonato Metropolitano de Futsal Menores A2.
time que tem nome de cidade. Quando a gente foi fazer aquela viagem lá, tem que ver as quadras. As quadras não tem a viagem boa. Tem que ver as quadras dos aí, dado início, relógio marcando 12 minutos. Boa. Terceiro e último período. Saiu o terceiro gol do Liga Leste, camisa 6, Samuel. Perguntando, é Suma online? Sim, a Suma tá online. Terceiro período, relógio marcando 9 minutos e 30. Vamos para a card Liga Leste, Futsal, AM Sports 3, Sorocaba 0, categoria sub-12. Cansou o cabelo! Ah!
vai Guilherme, vai Guilherme! Sai o gol Sorocabana, bola desviada, placar, Liga Leste 3, Sorocaba 1.
Tá aí, pedido de tempo do professor do Liga Leste. Relógio marcando 5 minutos e 50 segundos. Número de falta, Liga Leste, nenhuma. Sorocabana, 2 faltas. Placar, Liga Leste, 3. Sorocabana, 1. Categoria sub-12, terceiro e último período.
Aí, pedido de tempo, professor do Liga Leste. O juiz vai dar dois lances ali. Três minutos e 42 segundos pro término da partida. Número de falta, Liga Leste 1. Liga Leste 1 falta, Sorocabana 2. Placar, Liga Leste 3, Sorocaba 1. Tá, jogo paralisado, acertou uma bola aqui no rosto do atleta do Sorocabana. Relógio marcando 1 minuto e 43 segundos. Número de falta, Liga Leste 1, Sorocabana 2 faltas. Placar, Liga Leste Função Esportes 3, Sorocabana 1. Thank you.
o segundo gol. Sai o segundo gol do São Caetano, placar 3-2. Apenas 19 segundos pro término da partida aí, com o placar de Liga Leste, Posicionamento Esportes 3, Sorocabana 2. Número de falta, Liga Leste 2, Sorocabana 3. Número de faltas. Categoria sub-12, Campeonato Metropolitano de Futsal Menores A2. Parabéns para duas equipes aí, foi um grande jogo, jogo lá em cá nos três períodos. São todos de parabéns aí. Vamos estar encerrando nossa live aqui.
Nossos agradecimentos a todos que acompanharam aí. A base agradece.